Napoleão Hill escreve em seus livros sobre como desenvolver uma mentalidade empreendedora, como crescer, como realizar todos os seus desejos. Ele escreveu uma filosofia de sucesso poderosa. E hoje eu quero compartilhar contigo sobre confiança em si mesmo, que é uma das lições muito importantes que Napoleão Hill compartilha em seus livros. Aqui quem está falando é a Andresa Gonçalves, e hoje nós vamos falar então dessa lição muito importante: confiança em si mesmo. E eu quero compartilhar contigo uma parte que eu marquei aqui no livro e que me chamou muito a atenção, e eu quero começar esse áudio aqui falando dessa parte aqui que eu marquei. É fato bem estabelecido que aquelas faculdades mentais, como os membros corporais, se atrofiam e mirram quando não se faz uso delas. Então, se você não pratica exercício físico, o teu corpo ele vai se atrofiando. Se você para de se movimentar, o seu corpo vai parando. Então, ele fala que as faculdades mentais também acontece a mesma coisa. Se você não utiliza a sua mente, não treina a sua mente, ela vai se atrofiando. E aí ele faz uma comparação. A confiança em si mesmo não faz exceção à regra. Desenvolve-se quando usada e desaparece quando não exercitada. Em outras palavras, ou você confia em você mesmo todo o tempo e desenvolve essa mentalidade de autoconfiança, ou se você não acredita em você, ela desaparece, você fica achando que as situações não são possíveis, que as coisas não acontecem para você. E eu vou um pouquinho mais além. Como que Deus, a inteligência infinita, vai falar com você se você não acredita em você? A voz de Deus, a inspiração de Deus, chega até você, a tua centelha, e você não acredita, porque não acredita em você mesmo. Então, um passo importantíssimo para se desenvolver é confiar em si mesmo. Louise Hay falava o seguinte, tem vários áudios dela aí na internet, que palavras, os pensamentos transformam. Tanto que tem várias meditações de Louise Hay falando sempre eu me amo, eu me aceito profundo e completamente. Ela já tinha entendido que se você não se amar, você não consegue nada na sua vida. E é o mesmo que Napoleão Hill fala aqui, confiar em si mesmo. Só que nós fomos educados a achar que é egoísmo, que é ser narcisista, uma série de atributos negativos quando a gente confia em si, quando a gente gosta de si mesmo, em primeiro lugar. É errado. Tem muitas pessoas que, quando você fala isso, ame com quem você é, aceite quem você é, confie em si mesmo. Você é a principal pessoa da sua vida. Tem pessoas que só ouvir essa afirmação, elas enlouquecem, porque elas foram criadas numa condição que era feio, que era um problema, que era errado. Ou também pessoas que foram subjugadas, maltratadas, pais muito críticos, terminam não acreditando em si mesmo. E esse é um tremendo engano se você quer mudar a sua vida, se você quer dar uma vida feliz, se você quer se conectar com a inteligência infinita. Só você confiando em você, amando quem você é, aceitando quem você é que você vai conseguir receber essas inspirações. Então tem que treinar. E como é que treina? Eu peguei só essa parte mais adiante em outros vídeos, nós vamos falar, vamos aprofundar mais sobre confiança em si mesmo. Mas como é que treina uma mente que não acredita em si mesma? Vamos lá. Bom, primeiro passo, olha só, se tudo é treinamento, começa pelos pensamentos. Quais são os pensamentos que você tem em relação a você? E eu quero compartilhar uma coisa aqui contigo. Ah, Andresa, mas os meus pensamentos não são tão bons assim comigo mesmo. Então você pode mudar
os seus pensamentos em relação a você mesmo. Se aceitar. Porque os teus pensamentos geram sentimentos e eles vão recriar a tua realidade. Então, se você é uma pessoa que não se aceita, começa a aceitar você do jeito que você é. A amar quem você é. Não se compare a ninguém porque você é único, você é exclusivo. E através de você é que Deus se manifesta. Cada um de nós é diferente, cada um de nós tem um dom, tem um talento, tem algo maravilhoso para compartilhar. Mas se você, quando você se compara a outras pessoas, achando que o outro é melhor, quando você tem inveja de outras pessoas, porque os outros na sua mente são melhores do que você, você deixa de ser único, porque você fica condicionado a pensamentos negativos da sua mente. E aí, como que você vai se comunicar, ter inspiração divina, se você está se comparando? Não, Deus é poderoso, a inteligência infinita é poderosa. Ela não vai se comunicar com você enquanto você estiver se sentindo fraco, invejando o outro, cheio de pensamentos negativos. Tudo isso vai criar uma realidade negativa para você. Você vai receber mais aquilo que você está entregando. Agora, se você muda o teu sentimento, se você começa a aceitar quem você é, se você treina a tua mente para começar a aceitar e amar quem você é, trocando as palavras, validando quem você é, se sentindo merecedor, amando quem você é, vá para frente do espelho, diga a você mesmo que você se ama, que você é uma pessoa inteligente, que você é uma pessoa amorosa, você vai perceber que a tua vida vai mudar completamente. Isso é treinar a mente. Mas eu não acredito nisso. Treine, treine, que você vai perceber que a tua mente vai mudar completamente. Talvez no início seja um desafio você ir para frente do espelho ou ficar repetindo durante o dia que você se ama, que você se aceita profunda e completamente, que você confia em você mesmo. Talvez seja desafiador mesmo no início. Já foi assim comigo um dia. Mas tudo é treino. Eu me lembro como se fosse hoje a primeira vez que eu comecei a repetir para mim mesmo, durante caminhadas que eu fazia pela manhã, que eu me amava e me aceitava profundo e completamente, porque eu entendi essa lição. A minha mente, todo o tempo, as minhas crenças, a minha voz limitante, devido a condicionamentos vividos durante toda a minha vida, dizia para mim que aquilo era mentira. Mas eu persisti porque eu treinei. Eu sabia que naquele momento a minha mente estava querendo me sabotar. Mas eu continuei treinando, repetindo, eu me amo e me aceito profundo e completamente. Ao invés de ficar pensando bobagem, ficar pensando um monte de asneira, eu foquei o pensamento na confiança em mim mesma, porque me faltava confiança. Me faltava, eu tinha medo. Eu tinha medo de ser criticada, de ser julgada. Vamos falar mais adiante aqui no canal sobre esses medos. Mas então eu entendi que treinar a minha mente, simplesmente treinar a minha mente, eu me amo e me aceito profundo e completamente. Vá para frente do espelho, treine, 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 e você vai ver que a tua mente vai começar a te obedecer, porque você está treinando ela, exercitando essa confiança em si mesmo. E você vai ver que você vai receber inspirações, você vai mudar aí a sua vida completamente. Em outros áudios falaremos mais sobre medo de crítica, como você pode sair desses medos. Então, por hoje, pratique, eu me amo, eu me aceito profundo e completamente, e você perceberá mudanças significativas em sua vida. Se você gostou aqui do vídeo de hoje, deixa o teu like, se você ainda está aqui comigo, deixa o teu comentário, compartilha aí com teus amigos, vamos fazer essa mensagem espalhar para muitas e muitas pessoas que precisam desenvolver aí a autoconfiança, porque é somente com autoconfiança que você vai trazer para você situações maravilhosas, então aí para a sua vida realmente poder prosperar e ter uma vida realmente merecedora de muita abundância.